patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar 1 a 0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuge. Arriscou seu nananá. Deu um pitacoso. Meteu a grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Para você que se liga no canal da Federação Paulista de Futebol, uma excelente tarde de sábado, hoje dia 30 de março de 2024. E a partir de agora você passa a acompanhar a 15ª rodada da primeira fase do Campeonato Paulista Sicredi A4 2024. E aqui nós estaremos acompanhando as emoções de Associação Atlética Francana e a equipe do América de São José do Rio Preto. Vivendo lados completamente opostos, Francana e América fazem a última partida da primeira fase. De um lado, a Associação Atlética Francana, já classificada, tem a melhor campanha da competição, é o melhor mandante do Campeonato Paulista A4 e depende apenas de si para terminar como líder nessa primeira fase. A equipe comandada pelo técnico Vantuil Rodrigues, que aqui nesse estádio José Lancha Filho, em Franca, o conhecido Lanchão, não sabe o que é perder. E o América, do outro lado, vive uma situação completamente diferente. Está na última posição do campeonato, precisa da vitória, combinação de resultados para tentar fugir do rebaixamento para a 2ª divisão. E essas são algumas das informações iniciais do jogo que você passa a acompanhar a partir de agora aqui no canal do Futebol Paulista. E desde já quero agradecer imensamente pela sua audiência, pela sua companhia, você que sempre nos dá o privilégio de estar aí do outro lado, vibrando, né? Mandando a sua energia positiva para o clube que você tanto ama, para o clube da sua cidade. E é claro, a Federação Paulista de Futebol dando a possibilidade de levar as informações do Campeonato Paulista A4 para você que está sempre ligadinho. Hoje já conheceremos então os 8, né? O chamado G8, que avança para a fase mata-mata, as quartas de final do Campeonato Paulista Sicredi A4 2024. Para você que nos acompanha sempre, vai chegando, vai mandando o seu comentário. Temos aqui a nossa interatividade também, com muita coisa bacana na jornada esportiva na tarde deste sabadão. Todos os jogos acontecem no mesmo horário. Estaremos trazendo aí automaticamente também as informações, os resultados, né? Essas mexidas aí que acontecem também na classificação. E é claro que você já vai vendo, vai passeando aqui com o nosso câmera, as imagens do Estádio Municipal José Lancha Filho, torcedores sendo aguardado para esse jogo importante da equipe da Francana, a equipe que aguarda a presença do torcedor para coroar, né, o que diz aí o técnico Vantuil Rodrigues, inclusive essa primeira fase da competição da equipe da Associação Atlética Francana. As equipes aqui já estiveram, fizeram aquele bom e tradicional reconhecimento do gramado, o primeiro aquecimento, e daqui a pouquinho a bola rola para a equipe de Francana e também do América de São José do Rio Preto. Para você que está sempre ligadinho no futebol paulista, Já vai deixando seu like, né? Vamos ver se a gente consegue bater a meta, chegar a 1000 likes hoje durante a nossa jornada esportiva. Para você que também está sempre aí acompanhando e vibrando junto com a gente nas emoções de Associação Atlética Francana e a equipe do América. Já 200 pessoas simultâneas acompanhando e, é claro, todo mundo sempre acompanhando o jogo que interessa e os resultados também dos demais jogos, já de olho aí nos resultados e na classificação do Campeonato Paulista A4. Nesse momento, para você está acompanhando aí todas as informações, as equipes já estão prontas para a entrada no gramado do Estádio Municipal José Lancha Filho, assim como acontece todas as rodadas, a Francana acompanhada das crianças, da molecada. Isso é sempre muito bacana. Já já teremos a apresentação do hino nacional e também a bola rolando. Todos os jogos acontecem às 3 da tarde. Além de Francana e a equipe do América, tem São Carlense e Vossen, Aldax e Penapolense, Rio Branco Independente, Nacional e Ska Brasil, Taquaritinga e Joseense, Barretos e 15 de Jaú, União Barbarense e Jabaquara. Esses são os jogos aí da 15ª rodada desta primeira fase do Campeonato Paulista A4 Sicredi 2024. Muito bacana você que vai chegando e vai acompanhando também todas as emoções, muitas informações, a interatividade, aquele recadinho no chat. Você vai participando. Gratidão sempre, desde sempre, você que está sempre nos acompanhando. Vamos para a execução do hino. É isso aí, a apresentação do hino nacional do Estádio Municipal José Lancha Filho. Manhã de sábado, amanheceu temperatura amena, chovendo, né? Em alguns momentos tivemos até neblina, mas agora o tempo muda completamente, né? E é claro que teremos aí um bom clima também para a prática do futebol. Você vai vendo aí as imagens do Cururu, que é o nosso cinegrafista, Rosivaldo, conhecido Cururu. E ao lado dele, também aqui, o Vinícius e o Vitor Hugo, a equipe Maicon Mariano Produções, para levar as emoções de Associação Atlética Francana e a equipe do América de Rio Preto. Jogo importante para a equipe da Francana, mais do que manter aí a liderança, também, né, já se preparando para a fase seguinte, a equipe da Francana. Técnico Vantuil Rodrigues, que muda um pouco a equipe da Francana, até já visando, né, a fase decisiva, jogos de ida e volta. A Francana já está garantida na próxima fase da competição. E estamos aqui, é claro, todos participando. O Carlos Arantes, muito obrigado pela audiência. O Luiz Antônio, também o Leonardo, tá certo. Leonardo tá torcendo aí agora para a equipe do América, tarefa difícil para a equipe do América. A Elisandra, grande abraço aí também para a Elisandra. O Diego Gonçalves, torcedor da Francana. A Débora também mandando aquele recado, aquela mensagem positiva para a equipe da Francana. Vamos lá para a formação da ficha técnica, escalações de Associação Atlética Francana e a equipe do América, começando com a equipe da Francana, que traz 12, Michel Fortunato é o goleiro. Pela direita, Lucas Melo tem a 2, Christian veste a 3, 4, Garcia, meia dúzia é o Breno. No meio de campo, a estreia, né, do Prata da Casa, também Pedro Policarpo, tá de volta a equipe da Francana, veste a 5, 7 para Cauã Rocha, 8 Lucas Pelé, 10 Gustavo Lacerda, 9 o artilheiro Bruno Henrique com a 9, 11 para o Andrei. O técnico Vantuil ainda terá à sua disposição Marquinhos, Ítalo, Marcelinho, Igor, ainda o Maicon, Lucas Oliveira, também Rafinha, o Victor Borghetti e o Dieguinho. Já virando a página, vamos lá para a formação da equipe do América de São José do Rio Preto, que traz a campo Gabriel Chaves, Carlos Miguel é o 2, 3 para Bruno, João Ribeiro é o 4, meia dúzia Afonso. 5 para o Cleiton, 7 para Cleberson, 8 para Juan, 10 para Vitor Lima. Ainda também no ataque, 9 para Vinícius Souza, 11 para o Riquelme. Esses os 11 que iniciam a partida. E ainda à disposição no banco, Max, Wallace, Nicolas, Ellison, Arthur e Matheus, complementando a equipe do América de Rio Preto. Agora, para a arbitragem do jogo, o trio de arbitragem, responsabilidade do apito de Flávio Roberto Mineiro Ribeiro. Ele que será auxiliado pelo Juliano César dos Santos Moreno. Bruno Henrique Mascarenhas é o auxiliar 2 e o quarto árbitro, Alef Feliciano Pereira. Ficha técnica formada, bola já no centro do gramado. Lembro a você que todos os jogos têm que começar às 3 horas da tarde, por determinação da Federação Paulista de Futebol. É a última rodada da fase inicial e você vai acompanhando todos os detalhes, né? Hoje já conheceremos quem avança, já conheceremos também aqueles que serão rebaixados para a segunda divisão no ano de 2025. Aqui, lados opostos, de um lado a líder, a Associação Atlética Francana, já classificada, tem a responsabilidade de jogar diante da sua torcida e manter aí um feito que há muito tempo não acontecia. 7 jogos, 7 vitórias, a equipe de Vantuil Rodrigues vai hoje em busca da sua 8ª vitória e 100% de aproveitamento nos jogos aqui com o apoio do torcedor. Do outro lado, a equipe do América, que vive uma situação complicada, precisa vencer e ainda torcer por uma combinação de resultados para não ser rebaixado no Campeonato Paulista A4 Sicredi 2024. Estamos aguardando apenas a bola rolar, já que todas as partidas têm que começar simultaneamente. E é claro que você vai acompanhar e vai mandando a sua vibração positiva, seja onde você estiver. Já temos aí, ó, 67 likes. Hoje, se a gente bater a casa de 1000 likes, o churrasco é por conta do Maicon Mariano. Então, vamos lá, para 1000 likes, né? 1000 likes aí, eu conto com a ajuda da nossa audiência. É isso aí, para você que nos acompanha, sempre ligadinho na nossa transmissão do Futebol Paulista. As emoções de Francana e América, duas equipes de grande tradição, também, é claro, no futebol brasileiro. E você acompanhando e mandando todas as suas emoções. Muito obrigado. Já quase 500 pessoas simultâneas. Já estamos nos aproximando aí dos 100 primeiros likes. E é claro que você vem junto com a gente na nossa transmissão. Eu sou o Samuel Cintra e é claro, aqui o compromisso sempre tentando da melhor forma, da melhor maneira possível para descrever essa emoção, né? Você que é torcedor, seja da Francana, seja para a equipe do América de São José do Rio Preto. A bola vai rolar dentro de alguns instantes e você vai acompanhando todas as emoções. E já faço também aquele convite mais do que especial. Para você, ligadinho no canal do Futebol Paulista, você já se inscreveu no Instagram da Federação Paulista? É o canal oficial da FPF, lá tem muita coisa bacana, você consegue verificar os resultados da rodada, também consegue ver os melhores e mais bonitos gols, seja do Campeonato Paulista 4, do Campeonato Paulista 3. Chega de conversa, bola rolando, soltura de bola pertencente à equipe francana, está valendo. Última rodada do Campeonato Paulista Sicredi A4. Primeiros movimentos, tentou ali o Gustavo Lacerda, bola acabou saindo já pela linha de lado, arremesso lateral para a equipe do América, pela esquerda é o Afonso, chega para ajudar na cobertura Vitor Lima, já dá o toque, tenta fazer a ligação no ataque, Pedro Policarpo. É conhecido do torcedor da Francana, o Pedro Policarpo, já atuou com a camisa da Francana, está de volta e faz a sua reestreia na equipe da Associação Atlética Francana. Pedro Policarpo hoje tem a 5. Bola na direita, agora com Carlos Miguel. Tá jogando no meio. Vai pro tudo ou nada a equipe do América. Mais atrás ainda com o Bruno. Bruno no meio de campo, Jair com Cleiton. Valeu, Cleiton. Vai avançando. Prefere o toque com o Vitor Lima. Vitor Lima para Kleberson. Já tenta fazer na direita. Agora o toque com Carlos Miguel. Volta para Kleberson. Vitor Lima tenta fazer o toque. A triangulação, Garcia. Do jeito que dá, afasta o perigo. Tentando a ligação, já buscando ali o Andrei. Melhor do que ele. Antecipação. Bola sobra com o Vitor Lima. Kleberson mais uma vez. Para canhotinha, vai bater daí. Tentou o toque. Bola na dividida. Chega a equipe da Francana para afastar o perigo. Esse é o Andrei. Rente a linha de lado. Teve uma certa dificuldade. Deu tudo certo. Conseguiu o domínio. Partiu para cima, Andrei. São os primeiros movimentos do jogo. Foi desarmado pelo Bruno. Bola continua. Ainda com a equipe do América. Cleiton. Conduzindo a posse de bola, Vitor Lima. Bem próximo da grande roda do gramado do Lanchão. Já faz a distribuição. Já tenta agora pela esquerda. Fica trocando passes no campo de defesa. Tentando buscar a melhor opção, a equipe do América. O Cleiton vai se arriscando. Vai conduzindo. Fecha o espaço, dois na marcação e agora vem contra-golpe Gustavo Lacerda. Puxa para a equipe da Francana, faz o toque. Foi calçado o jogador da Francana, Lucas Melo. É falta marcada. E já pinta o primeiro cartão amarelo. E você vai revendo no lance, com todos os detalhes na arrancada do Gustavo Lacerda. O Lucas Melo, que vem aparecendo muito bem, já estava em direção ao ataque. E aí pintou o cartão amarelo para o João Ribeiro. Camisa 4, João Ribeiro, é o primeiro amarelo do jogo. Bola vai chuveirar na área do goleiro Gabriel. São os primeiros movimentos do jogo. 3 minutos iniciais, 0 Francana, 0 para a equipe do América de Rio Preto. Francana sempre aproveita, né? Bolas paradas. Lucas Melo deixou para o Breno. Breno testa firme, Cleiton. Bola volta ainda para o Breno. Tentou o lançamento buscando o Christian. Primeiro do que ele, sai o goleiro Gabriel para fazer ali. Já não valia mais nada. Posse de bola para a equipe do América. Está assinalando ali o árbitro da partida, o Flávio Roberto. Tenta o ataque a equipe do América. Dois na marcação, a equipe da Francana sobra com Pedro Policarpo. É a estreia do Pedro Policarpo na equipe da Francana nessa temporada. Faz o break, toca mais atrás ainda, buscando com o Andrei. Andrei recua, toca agora com o Breno. Breno com o Lucas Pelé, também a prata da casa. Vem a equipe da Francana. No pé de ferro, Carlos Miguel e Lucas Pelé. Sobra com o Breno. Faz a contenção, a equipe da Francana, Pedro Policarpo com o Andrei. Já buscou na disputa de bola. Vem o Kleberson para ajudar. Faz o toque, 1-2, tenta escapar da boa marcação da equipe da Francana. Acaba rifando, bola sobra com o Breno. Lançamento na profundidade, tentando buscar o Bruno Henrique, artilheiro da veterana. Não quer saber de brincadeira, o zagueiro manda para onde aponta o nariz. E a bola vai pela linha de lado. Arremesso lateral para a equipe da Francana. Vem Breno, pro Bruno Henrique, na passagem do Breno, chuveirou na grande área, direto nas mãos do goleiro Gabriel para fazer a defesa. Com firmeza e já tenta rapidamente a ligação. Está firme o Garcia, vai sobrar com Kleberson. Lançamento na profundidade buscando o Vinícius Souza. Se esforçou, mas a bola acaba se perdendo pela linha de lado. São os primeiros movimentos de 0 Francana, 0 para a equipe do América de Rio Preto. Ao vivo e direto de Franca. Rodada completa, última rodada da primeira fase. Francana já está garantida na próxima fase. O América luta para permanecer na divisão. Garcia joga sério. Manda pela linha de lado. Arremesso lateral. Ainda não tivemos nenhum gol na rodada, hein? E a gente vai passando todos os detalhes para você. As mudanças de posições. Sempre tentando da melhor forma possível, a maior quantidade de informações para você que está sempre ligado. A batida do Vinícius Souza, de longe. Pegou muito embaixo da bola, né, Vinícius? A bola vai direto pela linha de fundo. Quem está no gol da Francana hoje é o Michel Fortunato, no lugar do Vinícius Cima. A equipe da Francana tenta com o Andrei. Bola aérea. Chega na divisão. Fica sentindo o jogador da equipe da Francana. Tem dois jogadores caídos. Um deles é o Gustavo Lacerda da Francana. Gera um pouco mais de preocupação. O Cleiton, né? Vai se levantando ali com um pouco mais de dificuldade. Aparentemente está tudo legal também com o Cleiton. E o Gustavo Lacerda. Mais um choque. 0 para a equipe da Francana, 0 para a equipe do América. Tarde de sábado, hoje dia 30 de março, encerramento da primeira fase da competição. Hoje saem os 8 que avançam para a próxima fase do Paulista 4. O campeonato vai afunilando. Obrigado aí a todos que acompanham a nossa transmissão. Não se esqueça de deixar o like, isso muito nos ajuda. Muito obrigado, Sérgio. Tá lá em Ribeirão acompanhando, né, Sérgio? Ribeirão Preto torcendo pela equipe da Francana. E a Francana quem vem? Pela direita. Tenta o toque com Gustavo Lacerda. Antecipação do marcador. Bola vai pela linha de lado. É novo arremesso lateral para a equipe da Feiticeira. Faz a cobrança. Volta ainda com o Lucas Melo, pressionado por dois, na segunda bola, tentou, mandou na área, sobra viva, Gustavo Lacerda na esquerda, soltou o pé, a bola explode em cima do marcador. Esse é o Christian. Joga no vazio, vai ficar fácil lá na canhota pro Afonso, deixou pro goleiro Gabriel. 0 para a equipe da Francana, 0 também para a equipe do América. Vem Pedro Policarpo, dá um toque, ainda no meio, bola sobra com Gustavo Lacerda para a equipe da Veterana. Tentou fazer o toque, não conseguiu. Recuperação do Carlos Miguel. Já chama para o Riquelme. Mais atrás com Afonso, esse é o Cleiton. Na direita, se aventurando como lateral, Bruno. Ele tenta o chuveiro na área, joga no vazio. Na passagem, vem o Lucas Melo e a marcação do Riquelme para dar uma pressão. O Lucas Melo manda pela linha de lado. Arremesso lateral. E agora o Afonso vem para cobrar. Cobra. Mais pelo meio. Vai tentar o chuveiro, bola perigosa, endereçada para o Kleberson, muito forte. Pede desculpas ali, mas a intenção foi boa. A execução que não foi a adequada, né? Como pretendia o Cleiton. Só acompanhou o Michel. 0 Francana, 0 para a equipe do América. Na medida do possível, a gente vai mandando os abraços, tá? Muitas mensagens, um abraço para a Bruna. Tá mandando a vibração positiva pro Lucas Melo. Um abraço, Bruna. Obrigado. O Gustavo hoje está confiante, acreditando que a Francana termina na liderança desta primeira fase. Muito bacana, né? Transmissão. Bola no meio. Na triangulação, no campo de defesa, tenta a ligação. Direta, o Christian aparece. Bola sobra no meio para o Vitor Lima. Cheia de efeito, mandou na direita para o Carlos Miguel. Se estica todo, deu certo. Carlos Miguel ajeitou, cruzou na área. Testa firme, Pedro Policarpo, para afastar o perigo. Bola continua viva. Vai sobrar com o Gustavo Lacerda. Já deixou... ainda para o ataque agora com o Rafinha. Chega Lucas Pelé, o árbitro bem na linha que divide a metade do campo, entendeu como falta, o torcedor protesta, mas o jogo está parado. Você revê no detalhe. Foi derrubado o Afonso, falta marcada para a equipe de São José do Rio Preto. Leonardo, grande abraço, está lá em Caruaru, na torcida pelo América, e é o América quem vem. Com o Vitor Lima, agora com o Afonso, pela esquerda. Riquelme chama para a direita, tenta a triangulação, vai bater daí, vai tentando buscar o espaço, fecha o espaço a equipe da Francana. Foi puxado o Gustavo Lacerda, Pedro Policarpo. Tenta numa bola enfiada, buscando o Rafinha. Rafinha não, Cauã Rocha, perdão, né? Cauã Rocha quem tá com a 7, com a equipe da Francana. Feita a devida correção, né? Cauã Rocha, o Rafinha tá no banco. À disposição do técnico Vantuil Rodrigues. São as emoções do Campeonato Paulista Sicredi A4 2024. Todos os detalhes para você da última rodada, 15ª rodada da competição. Tenta a equipe da Francana. Olha só a equipe do América com o Riquelme, chamou para a esquerda, tentou o toque no meio, vai pintar o gol, tocou para trás, afasta a zaga da Francana, bola continua viva com o Riquelme, solta a perna, tira inicialmente na primeira, Christian na segunda, vai afastando o perigo, Lucas Pelé chega para tentar e afastar de vez ali o perigo que ronda a meta do Michel. Insiste o América, na direita com Carlos Miguel. Leiton, Riquelme no meio de dois. Falta marcada do Pedro Policarpo. Vai insistindo o América, sabe da necessidade da vitória, a equipe de Rio Preto. Próximos da bola, ajeitando com carinho o Riquelme e também o Kleberson. E o goleiro Michel Fortunato está por ali, orientando o posicionamento dos defensores e a formação da muralha humana. A bola parada, assim como é uma boa chance para a Francana, mesma coisa para a equipe do América. Vem para a batida, para o gol. A bola vai direto pela linha de fundo. Juan, quem fez ali a batida, sem rever no lance. Pegou embaixo, só fez o acompanhamento o Michel. 0 Francana, 0 para a equipe do América. 13 minutos iniciais da partida no Lanchão. Ainda insiste a equipe do América. Tenta Vinícius Souza, mais atrás agora com Kleberson, volta para Vinícius Souza. É ele quem faz o domínio. Tentou ensaiar a finta para cima do Garcia, faz a proteção de corpo, a Lucas Pelé afasta. Vem no complemento o Cauã Rocha para ajudar na marcação. Bola pela linha de lado. Arremesso lateral. Carlos Miguel. 2 da Francana. E o Breno vai até conseguir. Tentou se esforçar o Bruno Henrique. E a bola acaba saindo. Arremesso lateral novamente para a equipe do América. Bola no meio agora com Cleiton. Tenta fazer o toque, Cleiton, muito forte. Tentando achar o Carlos Miguel. Bola vai se perdendo, acabou devolvendo, né, a bola para a equipe da Francana. Não tem pressa nenhuma, o Breno. 0 para a equipe da Francana, 0 para a equipe do América. Última rodada do Campeonato Paulista na primeira fase. Francana já está na próxima fase. Abraço para o Gilmar. Ligadinho, lá em Cássia, Minas Gerais. Pessoal também das cidades vizinhas à Franca, cidades do estado de Minas, também sempre dando o carinho da audiência no futebol paulista. Mais uma falta favorecendo a equipe do América. A distância é longa, o Juan ajeita mais uma vez, se prontifica para fazer a batida. A chance que teve, mandou para longe. Vamos ver agora o que faz o Juan. E o Michel está preocupado. É de longa distância. Ele bateu para fora do gol mais uma vez. Só acompanha Michel Fortunato, goleirão da equipe da Francana. Um abraço para o Carlos Alberto, também está sempre ligadinho, obrigado. O Gustavo acompanhando também a nossa transmissão. Bola na dividida pelo meio, ficou caído o Cleiton, mais uma falta marcada na grande roda do jogo do Estádio Municipal José Lancha Filho. Não se esqueça de deixar aí o seu like, o like muito nos ajuda. Vamos chegar a 1000 likes, vocês me ajudam aí? Conto com vocês, hein? Fazendo parte do nosso timão de transmissão aqui. Seu joinha, o seu like na transmissão de Francana e América. Bola vai sobrando para a equipe do América na passagem, Afonso sobrou para a perna canhota, ele faz o break. Lucas Melo tentou fazer a finta, acabou saindo com bola e tudo. Posse de bola para a equipe da Associação Atlética Francana. Rodrigo Silva, parabenizando toda a nossa equipe. Obrigado, Rodrigo. Um abraço para você. Obrigado pela companhia. Estamos aqui a cada dia nos aperfeiçoando e tentando levar as melhores emoções para vocês, né? A razão de tudo, você que está aí do outro lado, vibrando pelo seu time de coração. Falta para a equipe da Francana. Sente que é uma boa chance a equipe da Francana. É longe. A distância é considerável. Mas o Breno ajeita com carinho, provavelmente, né? Vai fazer ali aquele tradicional chuveiro na área do América. Vem para fazer a cobrança, Breno. Soltou a perna, explode no corpo do Vitor Lima. Ainda sobra com a equipe da Francana. Tenta fazer o toque. Bola vai sobrar com Pedro Policarpo. A disputa de bola. Riquelme fica com ela. Foi puxado e o árbitro está parando e marcando a falta. Fica na bronca o Pedro Policarpo. E agora já na intermediária direita, ofensiva para a equipe do América. É uma bola perigosa na marca de 18 minutos da etapa inicial. Vai ajeitando com carinho o Kleberson. Resultados de momento. 1 para a equipe do 15 de Jaú, 0 para o Barretos, 1 para o Aldax, 0 Penapolense. Todos os jogos acontecendo nesse momento. Momento de apreensão para o torcedor da Francana, expectativa para o torcedor do América. Juan e Kleberson, os dois na batida, deixou para o Kleberson. Juan fez a batida para o gol, firme Michel, faz a defesa o goleiro da Francana. Vai tentar já fazer a ligação buscando o Cauã Rocha. Chega primeiro o João Ribeiro. Ganha um arremesso lateral a equipe da Francana. Os dois primeiros gols da rodada. O Aldax vai vencendo o Penapolense 1 a 0. 15 de Jaú vai batendo o Barretos por 1 a 0. O Osax joga em casa e o Barretos vai perdendo em casa por 1 a 0. Bola continua viva na defesa da Francana. Christian na primeira, na segunda, no complemento. Vem Carlos Miguel, mandou na área, direto nas mãos do goleiro Michel. Tá tranquilo, né, Michel? Aproveitou para fazer aquela pose, valorizando o momento. 0 Francana, 0 para a equipe do América. A história é o seguinte: se a Francana empatar o jogo, olha o América, depois desse lance a gente comenta. Bola sobra com o Vinícius, voltou, fez o toque para o Juan. Olha o Juan, chamou para a perna direita, bateu, bola explode no corpo do Christian, vai pela linha de lado. Arremesso lateral para a equipe do América. A Francana vai se protegendo. É o Vinícius Souza. Tentou um toque para surpreender o defensor. Bola pega na mão e o árbitro está parando e está marcando. Tocou no braço ali do Vitor Lima. Francana depende apenas de si para terminar na liderança dessa primeira fase. Mesmo com o empate, ela chega a 30 pontos, né? O que não seria possível aqueles que estão logo abaixo, como o São Carlense e o próprio 15 de Jaú, que nesse momento é o vice-líder. Francana vai liderando com 30 pontos, permanecendo esse resultado de empate. Então ela depende apenas de si. Olha aqui para Francana, Bruno Henrique no bate-rebate, sai o Gabriel, bola explode no corpo. O atacante da Francana já não valia mais nada. Estava impedido o ataque da equipe da Francana. Você está revendo aí no detalhe. 21 minutos do primeiro tempo, 0 Francana, 0 para a equipe do América de São José do Rio Preto. São as emoções do Campeonato Paulista Sicredi A4 2024. Ainda insiste a equipe do América. Olha o Cleberson. Afasta a equipe da Francana. Bola lançada para o artilheiro da Francana, Bruno Henrique. Artilheiro e capitão hoje da Francana. Tentou fazer ali o toque. A bola explodiu, pegou no rosto do Vitor Lima e ele fica sentindo. Desabou. Bola muito forte, né? Tentou fazer a inversão da esquerda para a direita. O Bruno Henrique e agora fica caído. O jogador da equipe do América vai ser atendido. Nesse momento, né, com os resultados de momento, Francana 30 pontos, líder. O vice-líder passa a ser o 15 de Jaú, que chega a 28, com a vitória por 1 a 0 contra o Barretos por enquanto. São Carlense tem 27 pontos, Taquaritinga 27 também. E são os 4 primeiros aí do campeonato. Lá embaixo. E aí a gente encontra o América, que vai chegando a 9 pontos, permanecendo esse resultado, que acaba rebaixando o tradicional clube, o América de São José do Rio Preto, para a 2ª divisão. Precisa vencer e ainda torcer por uma combinação de resultados a equipe do América. Além do América, o Independente, com 11 pontos, está na 15ª posição. O América ocupa a última colocação com 9 pontos, com os resultados desse momento. A equipe da Francana insiste com o Bruno Henrique. Tenta fazer inversão de jogo. Bola vai sobrar com Pedro Policarpo. Acaba se atrapalhando o Pedro Policarpo. Bola sobra com o Cleberson. Vai fazer o toque. Vem para ajudar na marcação, na destruição, Breno. Vai no pé de ferro. Bola vai direto pela linha de lado. Arremesso lateral para a equipe do América. Chegamos à marca de 24 dessa etapa inicial de jogo. 0 Francana, 0 para a equipe do América. Garcia chuta no corpo do marcador, bola vai direto pela linha de lado, arremesso lateral. São as emoções do Campeonato Paulista Sicredi A4 2024. E a galera vai chegando, vai deixando seu like, vai também, é claro, participando junto com a gente. Muito obrigado pela audiência, pela companhia na tarde desse sabadão de futebol. Bola vai sobrar com o Breno. Mais uma vez, o América antecipa as suas linhas e vai dificultando ali a saída. Bola explodiu no corpo do Vinícius Souza. Ganha mais um arremesso lateral a equipe da Francana. E o Breno vem para fazer a cobrança. Gustavo Lacerda faz o toque, pediu a falta em cima do Cauã Rocha. O árbitro não marca, a bola vai seguindo. Esse é o Juan. Chega a equipe da Francana na marcação. Agora Carlos Miguel, ele é lateral direito, mas está ali pelo meio. Faz o toque com Vinícius Souza na passagem, tentando a ligação com o Riquelme. Na cobertura apareceu o Breno. Já ligou para o Cauã. Puxou pela camisa, vem rasgando. Bruno leva melhor a equipe do América. Permanece no campo de ataque. Carlos Miguel chuveirou na área. Garcia Chega o zagueirão da Francana, tenta o lançamento para o Bruno Henrique. Partiu para cima ali o Bruno Henrique. Teve uma boa recuperação a defesa da equipe do América. 26 minutos, 0 para a equipe da Francana, 0 para a equipe do América. Grande abraço para o Luiz Neto, tá ligado junto com a gente também aqui. Muitas mensagens. E a equipe do América insiste. Olha o Cleberson, batida de longe. Segura o goleiro Michel. Com uma certa dificuldade, você vai rever no lance a batida de longe, tentando surpreender o goleiro Michel Fortunato. O Cleberson vai arriscando, o América insiste mais uma vez, e é com o Cleberson. Pressionado. Derrubado, falta marcada. E pinta o cartão amarelo para o Breno. Você revê no lance. A batida do Cleberson. Bola quica antes. Isso sempre dificulta para o goleiro, mas o Michel estava atento. E a falta agora é perigosa, sabe disso, o torcedor fica apreensivo. 27 minutos da etapa inicial no Lanchão, 0 para a equipe da Francana, 0 para a equipe do América. São as emoções da última rodada do Campeonato Paulista A4, Sicredi, A4 2024. Próximos da bola o Juan e também o Cleberson. 5 homens, daí mais um, 6 homens na formação da muralha e tem um do América para atrapalhar. A visão do goleiro, olha o Juan, deixou para o Cleberson, bateu colocado, explode na volta. Batida cruzada, a bola passa na cara do gol. Vai pela linha de fundo. Teve 2 chances, a primeira na barreira, na segunda. Bola vai direto pela linha de fundo. Tive a impressão do desvio do Pedro Policarpo. O árbitro assim não entendeu. Tiro de meta para a equipe da Francana. Bola com o Garcia para a equipe da Francana. Vai tentar a ligação com o Bruno Henrique. Atacante da Francana, usa muito bem o corpo. Bola se perde pela linha de lado, arremesso lateral. Tem a reclamação. E o árbitro vai lá para punir com o cartão amarelo o Carlos Miguel. É o segundo cartão para a equipe do América. Vem para fazer a cobrança o Breno, com o Garcia. Francana empata 0 a 0, se mantém líder e invicta nos jogos em casa. Bola vai sobrando com o Cauã Rocha. Cercado por 2, vai fazendo ali o contorno, toca para Lucas Pelé. Pelé para Cauã Rocha. Faz o drible, tenta passar no meio de 2, passou, no terceiro ficou. Bola lançada na profundidade, buscando o Vinícius Souza. Vai ali o Christian. Não quer saber de risco nenhum. Joga a bola pela linha de lá. Arremesso lateral para a equipe do América. 0 para a equipe da Francana. 0. Para a equipe do América. Abraço agora para o Evandro Alves, está lá em Passos, acompanhando também, Minas Gerais. Abraço aí para você, Evandro. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Está caído o jogador do América. Dá uma certa dificuldade para levantar. Clélio, grande abraço para você, Clélio, ligado com a gente também. Olha o América descendo mais uma vez, insistindo. O Riquelme faz a batida, espalma o goleiro Michel. Bola com força, rasteirinha, o Michel tava ali próximo à trave, faz a defesa. Impede o que seria o primeiro gol da equipe do América. Você reviu no lance. Escanteio para a equipe do América mais uma vez. Vem para fazer a cobrança na área da equipe da Francana. Vem Juan, cobrou curtinho, Vinícius Souza tocou para trás de costas. Afasta o perigo, Breno. Mais uma vez insiste, permanece no ataque a equipe. O América, Carlos Miguel, tocou mais atrás, Bruno. Ainda insiste, na linha que divide a metade do campo é o Vitor Lima quem domina. Carlos Miguel vai trocando passes, Kleberson tocou pro Riquelme, dali ele bate. Tentou ajeitar o corpo, perdeu o equilíbrio, perde a bola. Bola sobra com Gustavo Lacerda. Fez ali a proteção, linda bola lançada pro Bruno Henrique na velocidade, olha o artilheiro, invadiu a área, só fazer, Bruno Henrique bateu na trave! A bola não entra! Reveja no lance! Colocado, bateu o artilheiro da Francana. Era o primeiro gol. O torcedor lamenta. Quase a Francana abre o placar. Num ataque fulminante da equipe da veterana. Escanteio para a equipe da Francana mais uma vez. Fica se lamentando o atacante esmeraldino. Ainda insiste a equipe da Francana. Sente o bom momento o torcedor, 32 minutos do primeiro tempo. Escanteio Francana, Bruno mandou na grande área, quem é que sobe? Subiu o Gabriel. Lá no segundo andar para fazer a defesa, o goleirão do América. Insiste a equipe da Francana. Vai no pé de ferro na disputa, Pedro Policarpo ganha a bola para a equipe da Francana, faz a abertura do Breno. Deu um toquinho a mais, a bola se perde. Último toque do jogador do América e arremesso lateral para a equipe da Francana. Vem mais uma vez a equipe da Francana com Gustavo Lacerda. Tentou o cruzamento, houve o desvio. Se protege o América, ganha novo escanteio. A equipe da Francana responde. E tenta abrir o marcador a equipe da Francana ainda no primeiro tempo. 0 Francana, 0 para a equipe do América de Rio Preto. Mais uma vez o Breno. É canhoto e bate lá do outro lado. Preocupado o goleiro Gabriel. Na jogada ensaiada chamou para o Lucas Melo. Chuveiro na área, olha o cabeceio do Lucas Pelé no bate-rebate do jeito que dá. Tira João Ribeiro. E ainda insiste a equipe da Francana. Agora com o Andrei. Mandou na área mais uma vez. A Francana insiste. Gustavo Lacerda na primeira, na segunda. Fica viva. Afasta do jeito que dá, tiro perigo. Fica no mano a mano, Garcia. Com tranquilidade. Vai tentar tirar a bola. Não sai. Vem no contragolpe a equipe do América. Com Vinícius Souza vai bater daí. Vinícius bateu. Defendeu o goleiro Michel. Bateu colocado de longe, escolhendo o canto. Olha só a batida do Vinícius. Tava firme Michel Fortunato para fazer a defesa e segurar o empate 0 a 0. Ainda insiste o América. Jogo vai ganhando ingredientes de emoção. Vem na cobertura, na recomposição ali o Andrei. A bola sobra com o Kleberson. Olha a batida! Defendeu Michel Fortunato. E agora fez a depose. Numa bela defesa do goleiro da Francana. Você vai rever no lance. Batida colocada. A famosa ponte. É a Francana quem desce no contragolpe agora com o Cauã Rocha. Na velocidade. Passou buscando a linha marginal. Primeiro do que ele vem a cobertura, dá o toque. E a bola se perde. Posse de bola para a equipe da Francana. Vão se arriscando mais agora. América e a equipe da Francana. A América sabe que precisa da vitória. O empate para Francana mantém a equipe na liderança, mas o torcedor que apoia a Francana quer a vitória. A oitava em casa, com o apoio da torcida no Estádio Lanchão. A Francana tem mais uma cobrança de escanteio. Vem Breno, cobrança na área. Primeiro pau tira Vinícius, volta para Lucas Melo. Mandou, vai tentando buscar Gabriel, saltou, bola volta com Pedro Policarpo. Ele tenta chamar para a finta. Último toque do jogador Cleiton, não do Carlos Miguel. E a bola vai pela linha de fundo. É mais um escanteio para a equipe da Francana. Não tem pressa a Francana para fazer a cobrança. Agora quem vai fazer o bate ali é o Gustavo Lacerda, o camisa 10 da veterana. Grandalhões da Francana na área. Entre eles o centroavante, o artilheiro esmeraldino, o Bruno Henrique. Aí para fazer a cobrança é para ele. Afastou, segunda bola. Ainda sobra com o Cauã Rocha. Para a equipe da Francana. Sai uma finta, faz o break, toca mais atrás o Lucas Melo. Fez a inversão com o Breno. Tem bom domínio o Breno. Dominou, fez o toque, 1-2. Tentou jogar no costado, a cobertura do Carlos Miguel. Fazendo o bloqueio. Se mantém no ataque a equipe da Francana. 37 minutos da etapa inicial do jogo. E você acompanhando as emoções. Olha a Francana com o Breno. Cruzamento, já buscando o Cauã Rocha. Muita força, a bola passa toda a meta defensiva. Faz o contorno, Cauã. Vai tentar, foi derrubado. Juan chega rasgando e comete a falta. Falta para a equipe da Francana. Aí tem uma espécie de mini escanteio a equipe da Francana. Leva a preocupação a meta defensiva do goleiro Gabriel. Aumenta o tom de voz, a comando alviverde, a torcida que acompanha a Francana. Sente que o momento é bom. 0 Francana, 0 para a equipe do América. Última rodada do Campeonato Paulista, A4 Sicredi 2024. Quem tá na bola é o Breno. Posicionamento. Vai tentar o chuveiro na grande área que subiu. Andrei cabeceou no bate-rebate. Continua viva. E aí o árbitro marca a falta de ataque do Christian. Posse de bola para a equipe do América. Vamos dar uma passadinha nos resultados. Os resultados da última rodada. Acontecendo os jogos todos no mesmo horário. Hoje conheceremos quem são os 8. Que avançam e os 2 rebaixados para a segunda divisão do ano que vem. Muito obrigado aí pela companhia. São tantas mensagens, né? Eu gostaria de mandar abraço para todo mundo. Olha a equipe da Francana. Sai ali agora João Ribeiro. A Francana pressiona. Bola com o Afonso. No meio de campo agora Vitor Lima. Lançamento, jogou no vazio, tentando buscar o Juan no peito. Consegue fazer o domínio, chama para a perna direita, tentou o cruzamento, testa firme, Christian. O América, quem tenta chegar ao gol. Cruzamento na área, tentando buscar o Vinícius Souza. Bola vai sobrando, caminhou, pediu o toque o Riquelme. O árbitro manda seguir Bruno Henrique no domínio, na passagem agora do Cauã. Belo drible da vaca, olha a velocidade da Francana. Cauã tentou o cruzamento, bola nas mãos do goleiro. Gabriel vai pela linha de fundo. Perde o contragolpe a equipe da Francana. Eu tive a impressão que o goleiro Gabriel tocou na bola. Mas o árbitro não entendeu assim. Tiro de meta, reposição de bola em jogo para a equipe do América de São José do Rio Preto. 2-0 para o Audax contra o Penapolense. Os demais resultados, 1-0 para o 15 de Jaú. Demais resultados, o do 0-0. Assim como o Francana e a equipe do América. Dá aquela passadinha aqui na classificação. E a gente já passa, né, essa situação. O Osasco Aldax, com essa vitória, vai chegando a 23 pontos na sexta posição. Com os resultados de momento, Francana em primeiro, 15 de Jaú em segundo, São Carlense em terceiro, Taquaritinga em quarto, Barretos em quinto, sexto Osasco Aldax, sétimo Rio Branco, oitavo Vossen. Esses seriam os 8 aí que avançariam, mas é claro que muita coisa pode mudar. Bola tá rolando ainda na 15ª rodada do Campeonato Paulista A4. Vem a equipe da Francana. Cauã tentando fazer a ligação no ataque, buscando para o Andrei. Bola vai direto pela linha de lado, arremesso lateral. O Carlos Miguel é quem vai fazer a cobrança. No campo de defesa tem até uma certa dificuldade. Aí ele tenta com o Juan. Mandou direto pela linha de lado também, devolvendo aí a posse de bola para a equipe da veterana. Bruno Henrique de costas para 2 marcadores, escapou Bruno Henrique, linha marginal, tentou cruzamento na área, não consegue fazer a finalização. O Cauã Rocha teve uma boa chance aqui para a Francana, vai ganhando mais espaços, é o Lucas Melo quem domina. Cauã Rocha na passagem, Lucas Melo, boa bola trabalhada, cruzou Bruno Henrique, a bola passa na cara do gol do Gabriel. Veja no lance, se esticou todo o Bruno Henrique, mas não foi o suficiente para botar a bola para o fundo da rede. 0 Francana, 0 para a equipe do América. São as emoções do Campeonato Paulista, Sicredi, A4 2024, última rodada, já entramos aí na reta final. Desse primeiro tempo, 0 Francana, 0 para a equipe do América. Bola sobra com o Breno. De calcanhar, ajeitou muito bem ali o Andrei para o Breno. Olha o cruzamento, muito forte. Tentou buscar um efeito. Se lamentando o Breno, lateral da equipe da Francana. Bola se perde pela linha de fundo, tiro de meta. Reposição de bola em jogo, favorecendo a equipe do América. Abraço para o Adolfo, tá sempre ligado. Rosivaldo. Obrigado aí, Rosivaldo. Vamos lá, pessoal. Os likes são importantíssimos, né? Para que esse tipo de trabalho seja mantido e a possibilidade de você acompanhar o clube que você tanto ama. Senta o dedo no like aí, vamos lá. Ainda dá tempo, conto com vocês todos aí. Muito obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. 0 para a equipe da Francana, 0 para a equipe do América. Bola vai sobrando com o Bruno Henrique e o árbitro entendeu que ele deslocou o adversário ali usando o corpo. Marcada a falta. Uma informação importante aqui que a Francana passou pra gente também. Passar aqui para os nossos amigos internautas, telespectadores, né? Bacana. Pessoal ligado aqui no canal da FPF. É o futebol paulista. Sempre em destaque. Feita a cobrança, tenta a equipe da Francana. Ganhou a posse de bola, Pedro Policarpo, toca com o Cauã Rocha. Ajeitou para o Bruno Henrique. Olha o Bruno Henrique, é para o Andrei, vai sair na cara do gol, Andrei. Ele tem domínio, chamou para a finta, tentou fazer o break. Chega agora fechando o espaço e acaba perdendo a bola. Bola vai direto pela linha de fundo. Tá caído o jogador ali da Francana. Parece que é o Lucas Melo. Não, é o Cauã, né? Cauã Rocha tá caído. Quando termina o primeiro tempo, fim de papo. 0 para a equipe da Francana, 0 para a equipe do América. Intervalo de jogo. E nós temos aí, é claro, as emoções do Campeonato Paulista. Sicredi A4 2024, todos os jogos acontecendo no mesmo instante. E a gente vai passar, claro, para você também os resultados de momento. Vamos passar, é claro, todas as informações. Vamos mandar mais abraço aqui, porque tem mensagem, muitas mensagens. Olha que bacana. A interatividade impressionante, isso é muito bacana. Um grande abraço pro Ari. Valeu, Ari. Obrigado aí pelo recadinho, viu? Ari Faria. Ligado, tá torcendo pela veterana, Ari. Obrigadão aí pela audiência, pela companhia de sempre. O pessoal também nos bares, né? Sempre acompanhando, mandando aquela mensagem e vibrando aí pela equipe da Associação Atlética Francana. Vamos atualizar aqui os resultados. Intervalo de jogo, Francana 0, 0 para a equipe do América. Empate que mantém a Francana na liderança da competição e também a invencibilidade. Enquanto você está revendo aí os melhores lances desse primeiro tempo. Resultados: São Carlense 0, Vossen 0, Osasco Audax 2, Penapolense 0. Jogos em andamento, Francana 0, América 0, que é o que nós estamos aqui levando as emoções para você. Rio Branco 0, Independente 0, Nacional 0, SCA Brasil 0, Taquaritinga 0. 0 para a equipe da Joseense, 0 para o Barretos, 1 para o 15 de Jaú. Barbarense abre o placar contra o Jabaquara 1 a 0. A classificação desse momento, com os resultados: Francana lidera 30 pontos, 15 de Jaú 28, São Carlense e Taquaritinga somam 27, Barretos 26, Osasco Audax 23, Rio Branco 23 e agora, né, com o resultado da vitória do União Barbarense, 22 pontos. Passa a ser o 8º colocado, União, com esse resultado, essa vitória. O Vossen, 9º colocado, 22 pontos. SCA Brasil, 21 pontos. Nacional, 17. Penapolense, 15 pontos. Joseense, 12 pontos. A equipe do Jabaquara, 11 pontos. Independente, 15º, 11 pontos. E o América na última posição com 9 pontos. Resultados de momento aí da 15ª rodada do Campeonato Paulista A4 Sicredi. Vamos contando aí com a sua participação, né, nos comentários, mas também deixa o seu like. A audiência também muito importante das cidades de Minas aqui, né? O Rogério tá lá em Vitória, Espírito Santo, torcendo pela Francana. Valeu, Rogério. A Yasmin tá torcendo para a equipe do América, mandando aí as suas vibrações positivas. Um abraço para Yasmin. O Rian é de Recife, mas está na torcida pela equipe da Francana. O Edmo, torcedor do América. Luiz Antônio, lá em Biraci, junto com a Francana, mandando a vibração positiva, né? Quem mais? Vamos ver aqui. O Gilmar, eu já havia falado, está lá em Cássio. Cássia, Minas Gerais. O Antônio Lopes tá na capital, né? São Paulo, tá acompanhando, torcendo a equipe da Francana. O Carlos Alberto, né? Tá lamentando a situação que vive a equipe do América. O Oswaldo, também torcedor da equipe do América. O Cássio, valeu, Cássio, obrigado pela audiência. José Roberto Romero está lamentando, né, a situação, a campanha da equipe do América. O Evandro mandou um abraço aqui pra gente. Obrigadão, Evandro. Lucas Garcia. Valeu, Lucas. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Toda essa galera, né, que durante toda a temporada de 2024, junto aqui com a gente, sempre acompanhando as nossas transmissões, mandando aquele abraço e também participando da nossa transmissão. São muitos recados aqui, a gente agradece. Não deixe de fazer aí o seu like na nossa transmissão, isso muito nos ajuda. Vamos para o intervalo, daqui a pouquinho a gente está de volta, né? Com as emoções da equipe da Francana e também a equipe do América. Será que quem sai aí com a vitória do jogo? Francana ou a equipe do América? Já já mais detalhes, emoções em 45 minutos. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1 a 0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuja. Arriscou-se a nananá. Deu um pitacoso. Meteu a grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Oi. Fala alguma coisa. Oi. Falou? Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar 1 a 0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuche. Arriscou a nananá. Deu um pitacoso. Estamos de volta e ao vivo direto no Estádio Municipal José Lancha Filho. Daqui a pouquinho as emoções de Associação Atlética Francana e América, segundo tempo da 15ª rodada, última rodada da fase classificatória da primeira fase aí do Campeonato Paulista 4 Sicredi 2024. Para você que está sempre ligadinho, né? Todos os jogos acontecem de maneira simultânea e hoje nós teremos aí os 8 que avançam para a próxima fase da competição. Francana já está classificada. O América ainda luta para não ser rebaixado. Não tivemos alterações nem na Francana, nem também na equipe do América para esse segundo tempo. E já já a bola rola mais uma vez para a equipe da Francana e também do América. Não se esqueça de deixar aí o seu like, isso muito nos ajuda. Vamos chegar à casa de 1000 likes. Será que a gente consegue? Tem 45 minutos, dá tempo. Já vai lá. Senta o dedo no like, coloca lá o joinha. Isso muito nos ajuda. Fortalece, né, para que esse trabalho continue para levar as emoções do time que você tanto ama. E através aqui do Futebol Paulista. Muito obrigado aí pela participação. Estamos aí com 334 likes. Será que dá para chegar a 1000? Dá, claro. Conto com toda a audiência aí de todos ligadinhos, né? Mais de 1.135 pessoas acompanhando de maneira simultânea. Vamos lá, pessoal. Colaborando, nos ajudando aí também. Muito bacana. Mandar um abraço aqui para todo o pessoal ligado. Donizete Santucci, também ligado. Torcedor da equipe da Associação Atlética Francana. A Alessandra Queiroz também mandando a vibração positiva para a equipe da Francana. O Leonardo está acreditando na equipe do América. Todo o pessoal ligadinho aqui na nossa transmissão. 15ª rodada, nós temos 5 jogos em andamento, né? Que a bola não entrou na rede, né? Tudo 0 a 0. Além de Francana 0, América 0. São Carlense também vai empatando com o Vossa em 0 a 0. Rio Branco 0, Independente 0. Nacional 0 a 0, Taquaritinga 0, Josense 0. São esses aí. Para você que nos acompanha na nossa transmissão, é importante também, é claro, você acompanhando aí todos os detalhes, né? As informações dos jogos que movimentam essa última rodada do Campeonato Paulista Sicredi A4 2024. Francana entrou um pouco diferente, né? Até alguns torcedores também fazendo alguns comentários, né? Alguns questionamentos em relação a alguns atletas, né? Que são considerados aí titulares da equipe da Francana. Mas aí até por opção técnica, né? E a questão dos cartões também, que preocupa para a próxima fase, já que a Francana está classificada, né? Se classificou com antecedência. Então alguns jogadores por opção técnica, nem sequer foram relacionados pelo técnico Vantuil Rodrigues, já avisando, né, a questão estratégica da diretoria da Francana para a próxima fase da competição. Bola no centro do gramado do Estádio Municipal José Lancha Filho, só aguardando aí a sincronia, né, para que todos os jogos possam ser iniciados no mesmo tempo. E é claro que você vai chegando e vai deixando aí o seu like, o seu comentário e a sua participação. O Diego Muniz, obrigado, Diego, família do Vinícius Souza, né? E eu sempre digo isso, os familiares também torcendo aí por esses jovens que brigam aí por uma vaga, por um espaço, né, nesse concorrido mercado mundo da bola. Obrigado aí a todos que sempre mandam as suas vibrações à distância. Por isso que é importante, né, os likes aí também. As famílias, né, apoiando as transmissões. Isso também dá oportunidade aí para que todos possam acompanhar. Seja onde você estiver aí, na palma da sua mão, você vai acompanhando os detalhes do time do seu coração. Só aguardando. O torcedor vai ficando um pouco apreensivo, mas é exatamente isso, né? O árbitro vai aguardando o ok para que todos os jogos sejam iniciados de maneira simultânea. Para a 15ª rodada do Campeonato Paulista Sicredi A4 2024. O técnico Vantuil Rodrigues tem à disposição o Marquinhos, o Ítalo, o Marcelinho, o Igor, também o Lucas Oliveira, Rafinha, o Vitor Borghetti e o Dieguinho. Do outro lado, né, a equipe do América tem à disposição também o Max, Wallace, Nicolas, Ellison, Arthur e o Matheus à disposição aí da equipe do América para esse segundo tempo. 45 minutos que teremos para a decisão do jogo e a definição dessa primeira fase do Campeonato Paulista A4 Sicredi. O torcedor vai fazer todo o espetáculo. E é sempre muito importante, Francana terminando como líder da competição. Aqueles times que têm a melhor campanha levam vantagem, né, para decidir os seus jogos em casa. E levando em conta o retrospecto, mais do que nunca a Francana quer decidir em casa. Até o momento, melhor mandante da competição, né, do Campeonato Paulista A4 Sicredi 2024. Já já a bola rola no Estádio Municipal José Lancha Filho para Francana e equipe do América no segundo tempo. Para você que nos acompanha no canal do Futebol Paulista, deram um sinal agora, vai começar o jogo no Estádio Municipal José Lancha Filho. Já feita aí a sincronia para o início de todos os jogos. Soltura de bola pertencente ao América está valendo! Bola já agora com o Afonso. Tenta o toque para Riquelme. Olha o Riquelme. Vem para o domínio. Bola atravessada, meio perigosa pelo meio, deu certo. Sobra lá com o Bruno. Bruno, lá pela direita. Caminha do campo de defesa. Ultrapassa ali, que divide a metade do campo. Agora já ofensivamente trabalha a equipe do América. Desarmado pelo Lucas Pelé. Pelé chama com o Andrei. Olha o Andrei partindo na velocidade. Já chama agora com o Bruno Henrique. Bruno Henrique vai tentar o cruzamento, é isso que ele faz, mandou! Se estica o zagueiro para tirar o perigo. O André e o Lucas Pelé já estavam prontos ali, só aguardando o cruzamento. Já ganha o primeiro arremesso, ou escanteio, na verdade, na equipe da Francana. Você revê no lance. É escanteio para a equipe da Francana. Vem para fazer a cobrança o jogador que é Breno. Vem para fazer a movimentação para a equipe da veterana Grandalhões da Francana, na área do goleiro Gabriel. Bola na área, quem é que sobe? Cabeceio do Pelé. Sobra no pé do defensor. Afasta o perigo. Vai sobrando mais uma vez ainda com a equipe da Francana. Breno vai tentar fazer o cruzamento. Houve a intervenção. Já tenta fazer a ligação buscando o Afonso. Tenta tirar e acaba deixando a bola viva na disputa. A equipe da Francana insiste com Gustavo Lacerda. Girou de um lado para o outro, ficou com a bola. Tocou Pedro Policarpo, soltou o pé, bateu para o gol. Bola sobra com tranquilidade para o goleiro Gabriel. Ainda insiste a equipe do América, agora com o Riquelme. Olha o Riquelme. Tentou, chamou para a perna canhota, mandou na grande área, vai pintar o gol, bateu. Chega a zaga da Francana para tirar. Providencial também o Breno, ajudando na marcação, tirando essa bola, estava pronto ali para fazer a finalização. O atacante do América. Tem bola na grande área para a equipe da Francana. O América tenta chegar ao gol, Michel Fortunato está preocupado. Bola passa por toda a extensão do gol. Muito forte, muito alta. Favorece a equipe da Francana. Apenas tiro de meta para a Francana. E 400 pessoas simultâneas acompanhando a nossa transmissão, e a gente sempre reforça e faz aquele pedido, né, do like. Deixa seu like aí, nos ajude, vamos chegar a 1000 likes, será que a gente consegue? É a Francana quem desce, vem pra passagem, foi derrubado, o Breno na verdade foi derrubado, e é falta para a equipe da Francana, a poucos passos da grande área. Tem uma boa oportunidade a equipe da Francana no comecinho desse segundo tempo. Ajeitando com todo carinho o Gustavo Lacerda, e também próximo da bola o Breno. Tenta manter a equipe da Francana, sua invencibilidade em casa. É cobrança na área do goleiro Gabriel, tá preocupado o goleirão da equipe do América. Autorizado, pé na bola, Gustavo Lacerda. Pegou mal na bola, né, Gustavo? A bola vai direto pela linha de fundo, tiro de meta. Reposição de bola em jogo, agora favorecendo a equipe do América de Rio Preto. Vem Gabriel para repor a bola em jogo. Já tenta fazer a ligação. Testa firme, Garcia. Chega por ali o Andrei. Vem para ajudar a construir a jogada na passagem do Breno. Muito acionado hoje o Breno, pela esquerda. Ficou pedindo, esperando a falta, fica na reclamação. O árbitro manda seguir, bola sobra com o Vitor Lima. Na direita, Carlos Miguel chuta a bola no corpo do Cauã Rocha. A bola vai pela linha de lado, arremesso lateral. Hoje mesmo a gente já sabe, né, quem será o adversário da Francana na próxima fase. E a Francana recupera. Olha só, numa bola invertida, tentou buscar o costado do Afonso, né, da marcação. Ele faz a recomposição rápida. E com tranquilidade sai jogando com Cleiton. Vitor. Tentou dar o bote ali o Pedro Policarpo. Bola volta mais uma vez com Vitor Lima. Chega agora Cleiton. Já faz o toque. Rente a linha de lado, esse é o Afonso, pela esquerda. João Ribeiro. Cleiton vai tentar o lançamento. Atento, Lucas Melo consegue fazer a recuperação, bola sobra, vai direto pela linha de lado, ganha um arremesso lateral, ficou sentindo ali um toque, o Andrei. Passamos dos 5 minutos deste segundo tempo. E você, ligadinho nas emoções de 0 América, 0 Francana. Olha a Francana na velocidade, Andrei. Tá por dentro ali o Gustavo Lacerda. Olha o cruzamento na área, a bola passa. Vai sobrar na canhota. Agora com o Breno. Já tocou para Gustavo Lacerda. Bate bem na bola, se clarear, deixou para Pedro Policarpo. Chuveiro na área, nas mãos do goleiro. Continua viva. Marcada a falta. Já não vale mais nada. Marcada a falta de ataque da Francana. Fica sentindo o jogador da Francana, todo o banco de reservas da Francana já no aquecimento. Continua 0 Francana, 0 América. Enquanto você revê no lance aí, todos os detalhes. Eduardo Garcia, grande abraço, obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Mas pessoal, já quase chegamos a 400 likes, hein pessoal? É isso aí, gratidão. Obrigado, hein? Vamos fazer o Maicon Mariano pagar o churrasco para a galera toda. No encerramento aqui dessa primeira fase. Para isso é só bater 1000 likes. Tudo legal com o Cauã Rocha. Francana fica momentaneamente com um homem a menos. E a posse de bola para a equipe do América. Bola vai sobrando com Vinícius. Foi desarmado. Lucas Melo tem espaço, vai cortando. É lateral direito, mas trabalha pelo meio. Olha o Lucas Melo. E aí a bola toca no árbitro. Posse de bola para a equipe da Francana. Já voltou o Cauã Rocha. Com 11 novamente, o time de Vantuil Rodrigues. Lucas Pelé tenta jogar no meio, vem no desarme, tenta no contragolpe, é o Riquelme. O Pelé tenta chegar, passou o Riquelme, tem espaço, vai na velocidade, chamou para a direita, batida! Gol! Camisa 11 é o nome, que balança a rede, se revê no lance, ele geralmente sempre puxando para a canhota, agora chamou para a direita, bateu no canto oposto do goleiro Michel. Surpreende a meta defensiva da Francana, o América faz o gol. Riquelme, 1 para o América, 0 Francana. Muda a história do jogo. A equipe da Francana agora. Quem corre atrás do prejuízo é o Andrei, quem vem. Tentou o cruzamento na área, chega Cleiton. Deu combate, vem na segunda bola, tenta ganhar. O Breno, melhor para o Cleiton. O América vai vencendo o placar de 1 a 0. Vai conhecendo e permanecendo assim a sua primeira derrota. A equipe da Francana no lanchão. Olha o Juan. Na grande roda do jogo. Toca mais atrás. Vem Juan. Na direita, Carlos Miguel, insiste a equipe do América, sabe da importância da vitória, tenta se manter vivo no Campeonato Paulista 4. Bola vai sobrando com o Cleiton, de novo para Riquelme, olha a batida! A bola passa por cima do gol do Michel, de novo ele. Deram espaço para o Riquelme, ele já fez o dele, quase faz o segundo. Vai pela linha de fundo, tiro de meta para a equipe da Francana. Não tem pressa alguma agora a equipe do América. Vai vencendo o jogo. 1-0. Gol de Riquelme. Já já a gente faz aquela passada nos resultados e também na classificação. Tem equipe da Francana com o Andrei. Vinha, foi desarmado. Fica sentindo o Pedro Policarpo. Aí do jogador da Francana, autorizada a entrada do departamento médico para fazer ali o atendimento. E agora nós temos aqui segundo tempo com vários resultados, hein? O São Carlense abre o placar contra o Vossen, vai vencendo 1-0. Permanece Osasco Audax 2, Penapolense 0. Aqui Francana 0, América 1. O Rio Branco abre o placar contra o Independente 1-0. Permanece Nacional 0, 0 para a equipe do SCA. Taquaritinga 0, 0 para o Joseense. Permanece vitória do 15 de Jaú. Barreto 0, 15 de Jaú 1. E União Barbarense vai vencendo o Jabaquara 1-0. E nesse momento, com esse resultado, a Francana deixa de ser a líder. Em permanecendo essa derrota, a Francana fica na segunda posição. E aí a diferença vai para a mesma quantidade de pontos, né? Entre São Carlense e Francana, ambos com 29 pontos. Mas a diferença está no saldo de gols. A equipe do São Carlense tem 15, a Francana tem 12. Então a Francana vai perdendo momentaneamente a liderança com essa derrota e a vitória do São Carlense. Olha a equipe do América. Continua viva a bola. Vai se esforçando o Vinícius Souza para chegar por ali. Na parte de baixo da tabela, a vitória coloca o América na 15ª posição, ainda assim sendo rebaixada. Mas a diferença está exatamente no saldo de gols também. O Jabaquara tem 11 pontos e menos 13 de saldo. O América tem 11 pontos e menos 13 de saldo. Então, precisaria de mais um gol a equipe do América para sair da zona da degola. Por enquanto, continua sendo rebaixado o América Independente, com os resultados desse momento. Um abraço aí para o nosso amigo Jubileu do Amendoim, sempre presente. Vai ter alterações duplas agora. Sai Gustavo Lacerda na equipe da Francana para a entrada do 18. Já já a gente confirma. Vai ter mais uma alteração. Tá pronto o Dieguinho para entrar. Vamos ver quem vai sair. Alteração dupla na Francana. Saiu o Cauã Rocha, entra o 21. Então vamos lá. Saiu o Cauã Rocha, entrou o Dieguinho com a 21. Saiu o 7, Cauã Rocha, entra Dieguinho, 21. E sai Gustavo Lacerda com a 10. Para a entrada de Lucas Oliveira com a 18. Sai Cauã Rocha, 7, para a entrada de Dieguinho, camisa 21. Informação para Amendoim do Jubileu e Hiper Saúde. Olha a equipe da Francana na defesa, ainda insiste o Luan. Tenta o lançamento, olha o toque para o Vinícius Souza, entrou na grande área, dominou, bateu, defendeu, encheu a bola viva, afasta Pedro Policarpo do jeito que dá, tirando o perigo. A meta da Francana tentando fazer o segundo gol a equipe do América. Sabe não só da importância da vitória, mas também de buscar saldo. A equipe do América insiste. Tenta o cruzamento. Na sobra de bola, olha o Cleiton. Pegou mal na bola. Tentou de primeira. Se esforça o Cleberson para evitar a saída. Mas a bola saiu. Posse de bola para a equipe da Francana. Faz as mexidas. O técnico Vantuil Rodrigues. O torcedor ainda leva o seu incentivo. Quer o empate. Francana vai perdendo o jogo, vai perdendo a liderança. e vai conhecendo a sua primeira derrota em casa. Esse é o Christian Garcia. Bola com Pedro Policarpo, tentou construir a jogada, toca mais atrás agora com Garcia. Garcia agora com Christian. A equipe da Francana é quem corre atrás do gol de empate agora, lançamento tentando buscar para Dieguinho. Teve domínio Dieguinho, na velocidade cruzou, bola na mão do goleiro Gabriel, faz a defesa. Passamos agora 16 minutos desse segundo tempo. Vem ainda a equipe da Francana com Lucas Oliveira. Faz a proteção de corpo, bola vai pela linha de lado, arremesso lateral. Bola com Lucas Melo. Vai tentar fazer a cobrança Lucas Melo. Joga. Ganha novo arremesso. Cobra curtinho. Deu Lucas Oliveira. Conseguiu Lucas Oliveira na passagem. Ele pede o arremesso lateral. O árbitro está dando o último toque do jogador da Francana. Leva cartão amarelo o Vantuil Rodrigues, técnico da Francana. Dezessete minutos da etapa final de jogo. 0 Francana, 1 América, gol do Riquelme. Pega no braço do Lucas Melo, o árbitro tá parando e marcando. Vem o Juan para fazer a cobrança. O América vence o jogo, mas ainda precisa de mais gols. E é o Riquelme quem domina. Bola que sobra na direita, Carlos Miguel cruzou na área, bola passa, no seguro pau Lucas Melo. Sobra com o Lucas Oliveira, lançamento na velocidade para Dieguinho. Dieguinho tentou o primeiro domínio, bola vai sobrando com Cleiton. Cleiton faz a proteção, domínio, dois sempre na marcação, vai chegando a equipe da Francana. Último toque do jogador do América, posse de bola para a equipe da Francana, fica com o lateral. Vem para fazer a cobrança. Tem jogador da Francana caído, né? Lá no campo de defesa. Por isso que o jogo está sendo parado para o atendimento. É o Christian, está sentindo. Torcedores do América vibram pelo resultado. Parcial vitória do América 1-0 para cima da Francana. Vantuil prepara mais duas alterações, já, na Associação Atlética Francana. As duas mexidas na equipe da Francana. Vai ter a cobrança primeiro. Autorizado, Lucas Melo faz a cobrança com o Dieguinho. Volta para Lucas Melo, vai tentar o cruzamento. Bola muito forte, já havia saído, arremesso lateral para a equipe do América, que não tem pressa para fazer cobrança a equipe do América vence o jogo. Vai ter mais uma alteração, o Andrei está saindo para a entrada do 19, que é o Rafinha. Agora sim o Rafinha vai para o jogo. Sai Andrei, entra Rafinha e sai Christian para a entrada do Ítalo. Alterações da Francana. Saiu Christian, camisa número 3, entrou 14, Ítalo. 4 alterações na equipe da Francana, feitas pelo técnico Vantuil Rodrigues. Vem para fazer a cobrança Lucas Melo. Ele cobra, toca para Lucas Oliveira, Lucas Pelé. De Lucas para Lucas, a bola continua viva. Olha o Rafinha, dominou. Tá vivo sozinho o Bruno Henrique, tá pedindo. Bola vai sobrando. Mais uma vez com o Lucas Oliveira, chamou para a linha marginal. Levantou na área, vai pintar o gol. Tira a zaga. Bola vai sobrando com o Breno. Breno vai fazer o domínio, chuveiro na área, quem é que sobe? Tira a zaga, Francana pressiona, Francana quer o gol de empate. Rafinha de calcanhar, ajeitou para Lucas Melo. Botou para a correria do Dieguinho. Chega na cobertura, Cleiton. E a bola se perde pela linha de fundo. Tiro de meta para o goleiro Gabriel. 1 para o América. Gol do Riquelme. 0 para a equipe da Francana. Manda um abraço também para o pessoal que está aqui no estádio, acompanhando o jogo ao vivo, nas arquibancadas e ao mesmo tempo acompanhando a nossa transmissão simultaneamente. Bola vai sobrando. Aí os detalhes, né, também das informações que a gente vai passando. Olha só a equipe. Uma falta mais dura. Já está com o cartão amarelo em mãos. Fica se contorcendo o Juan. E o Pedro Policarpo toma o cartão amarelo. Bacana, o pessoal vai chegando, não se esqueça de deixar o seu like aqui na nossa transmissão, é sempre muito bacana ter você aqui junto com a gente, seja onde você estiver. Vai valorizando, agora o tempo joga contra a equipe da Francana. E o Rio Branco faz o seu segundo gol contra o Independente. E o Penapolense desconta. Agora Osasco Audax 2, Penapolense 1, Rio Branco 2, Independente 0. São os gols desse segundo tempo. Olha a equipe do América pressionando. Afonso tentou o cruzamento. Bola nas mãos do goleiro Michel. Ele vai mandar fazer a cobrança. A bola já havia saído, então é tiro de meta. Vou fazer a ligação direta, rápida ali, o Michel, mas o árbitro entendeu que a bola já havia saído pela linha de fundo, então cobra a equipe da Francana. Pedro Policarpo vem dominando. Tentar fazer agora para o Rafinha. Bola direto pela linha de lado, arremesso lateral. 68 minutos no tempo total de jogo, 69 já, né? Girando aí. São as emoções da 15ª rodada do Campeonato Paulista, a última rodada da primeira fase. Francana já está classificada, mas esse resultado e a vitória do São Carlense tira a liderança da Francana. Lucas Oliveira, pressionado por dois, deu certo, ele passou, fez o toque no costado, deu certo, agora buscando para Rafinha. Fez o break, Rafinha, chama na perna canhota, ele é habilidoso, tentou passar no meio de dois, caiu, pediu a falta, chega a zaga para tirar o perigo. Manda a bola pela linha de lado, arremesso lateral, Bruno Henrique tem pressa, ele mesmo cobra. Léo Pelé dominou, ele parte para cima, Léo Pelé tentou jogar no meio, bola na marcação, ficou viva, sai o goleiro Gabriel para fazer a defesa. Você revê o detalhe aí do lance, da jogada na individualidade do Rafinha, né? Tentando partir para cima dos defensores. Campeonato Paulista A4 Sicredi 2024. E as emoções você acompanhando aqui no canal do Futebol Paulista. Um para a equipe do América, 0 Francana. Riquelme balançou a rede no segundo tempo. Denk virou América, bola vai nas mãos do goleiro Michel. Só faz a proteção de corpo ali, na proteção, Michel. O torcedor tem pressa, vai perdendo o jogo a equipe francana. Bola que vai sobrando. A equipe do América insiste nas possibilidades que tem, se esforçou, bola se perde pela linha de lado, arremesso lateral. Reposição de bola em jogo. Chegamos a 26 minutos do segundo tempo. Busca um empate que daria a liderança para a Francana. Francana depende apenas de si para terminar na primeira posição, mesmo se permanecer a vitória do São Carlense. Se ficar empatado o Francana e América, a Francana vai a 30 pontos. Mesmo com a vitória, o São Carlense não consegue chegar a essa pontuação. Para isso precisa do empate, insiste a Francana. Chega Breno. Tenta fazer a abertura, joga no vazio, facilita o desarme. Vem ainda a equipe do América para afastar o perigo. Bola que sobra. Vem ainda Breno, mais uma vez acionado no jogo. Marcado, pressionado, leva melhor. O Juan vem no domínio, partindo para cima. Para a equipe do América. Vai tentar fazer a batida daí de longe para o gol. A bola vai no canto do goleiro Michel, que só acompanha. 445 likes. Vamos lá, pessoal, que dá tempo. Vamos lá, que dá tempo. A meta é 1000 likes. Conto com vocês aí. A equipe da Francana insiste. O América, do jeito que dá, vai afastando o perigo. Tenta Pedro Policarpo, chuta a bola no corpo do marcador, bola se perde pela linha de lado, arremesso lateral para a equipe da Francana. Vem para repor a bola em jogo. O torcedor da Francana vai ficando apreensivo. 0 Francana, 1 para o América. Deixa a bola passar, a bola sobra com o jogador que é Bruno Henrique. Tentou no bate-rebate, ainda insiste a equipe da Francana. Na bola invertida, agora pela direita Lucas Melo se esforça, vai na corrida, faz o toque com Rafinha. Rafinha vai tentando, na perna canhota ele é habilidoso, jogou. Tentando buscar o Lucas Melo, na antecipação o Cleiton, leva melhor. Faz a proteção, cobra rápido a equipe da Francana. A Francana vem com arremesso lateral agora com o Lucas Melo para Rafinha. Prende a bola. Pressionado. Bola vai direto pela linha de lado. Arremesso lateral. Lucas Melo cabeceou para Lucas Oliveira, de Lucas para Lucas. Chama, na passagem tem boa bola agora, o Breno vai soltar a perna, bateu pro gol, cata o goleiro Gabriel. Fez a finalização de longe, veja só, de fora da área, batendo com a perna boa, Breno, mas o goleiro estava bem postado. Tenta fazer o lançamento, a equipe do América. Testa Riquelme, tentando buscar o lado oposto, chega o Ítalo, já dá o toque com o Dieguinho. A equipe da Francana insiste com o Breno, joga na passagem, Dieguinho vem na velocidade, Rafinha está aqui do outro lado só esperando, é para ele quem é endereçada a bola, vem Rafinha para fazer o domínio, no mano a mano, chamou para o drible, foi desarmado pelo Afonso. E já faz a passagem, buscando para o Riquelme. Chega rasgando o Pedro Policarpo. caído o Pedro Policarpo. Vai ser atendido, está fora do campo. Vai ter mais uma alteração. A equipe da Francana. A última alteração, está pronto aí o 17. Para entrar na equipe da Francana. E está saindo o Pedro Policarpo. Mairon. Mairon entra com a 17. No lugar de Pedro Policarpo na equipe da Francana. Tem jogador caído também do América. O América agora usa o tempo em seu favor, né? Vai vencendo o placar de 1-0. Dá aquela passada aqui nos resultados mais uma vez também, enquanto o jogo está parado aqui no Lanchão. 0 para a Francana, 1 para a equipe do América, gol do Riquelme. Vai ter alteração também na equipe do América. Está saindo o Vitor Lima. Está saindo o Vitor Lima com a 10 para a entrada de Nicolas, com a 14 no América de Rio Preto. Bola com o Juan. E o Penapolense empata com o Aldax, 2-2. 2 para a equipe do Osasco Aldax, 2 para a equipe do Penapolense. Primeiro jogo, jogada do Mairon, ele toca com o Lucas Oliveira, faz ali um belo drible. Lucas Oliveira vem partindo para cima. Faz o toque. Agora com Rafinha, Lucas Melo. Tentou fazer o toque, uma finta. Chega na destruição, Riquelme ajudando na marcação. Bola com o Lucas Melo. Já tocou com o Lucas Oliveira para Rafinha, cabe o chute, é dali que ele parte para o gol. A bola vai direto pela linha de fundo, tentando surpreender o goleiro Gabriel. Vamos ver se agora muda alguma coisa no meio da tabela, né? O Osasco Aldax com esse empate vai ficando fora, né? Chegou a estar em 6º colocado a equipe do Aldax. Agora com esse empate... tá fora do G8. Tá fora. E quem entra é o SK Brasil. Esse empate sofrido. O jogo está em andamento, obviamente. Mas com o empate do Penapolense, o Osasco vai ficando na 9ª posição. Portanto, fora do G8. Quebra Francana cobra com rapidez. Bola agora já com o Mairon. Ele vem no domínio, no meio de campo. Chega com tudo o Vinícius Souza, ouve o choque, fica sentindo, tem pressa a equipe da Francana. Marcada a falta, já vem cobrança e a bola sobra com o Lucas Oliveira. Faz o contorno Lucas Oliveira, tenta encontrar a melhor opção. Vai o toque mais atrás. Agora com Garcia, Lucas Oliveira. Com o Ítalo. Olha, ele toca para trás com o goleiro Michel. Faz o lançamento, tentando buscar para o Bruno Henrique. Bola sobra com o Dieguinho. Dominou na perna direita, tenta achar o espaço, Lucas Oliveira. Olha a jogada do Lucas Oliveira, cheio de pose. Facilita o desarme, a Francana insiste com o Mairon, olha o Mairon, vai na jogada, na força, tenta na primeira, na segunda, foi derrubado o marcador, marcada a falta e já toma o amarelo. Amarelou para o Mairon. São as emoções do Campeonato Paulista A4 Sicredi 2024. E a galera vai chegando, já temos quase 1.600 pessoas simultâneas. E é claro, as emoções de Francana 0, 1 para a equipe do América, gol do Riquelme. Insiste a equipe do América, com o Riquelme. Tenta mais um gol a equipe do América, sabe a importância da vitória, luta contra o rebaixamento. Olha o Afonso, partiu para cima, Afonso. Tentou, fez um belo drible. Na passagem vem Lucas Oliveira. Myron solta a perna, a bola explode no corpo do marcador, vai pela linha de lado. Rafinha tocou a bola para Lucas Oliveira, tentou na passagem para o Dieguinho, fecha o espaço, a bola sobra com Carlos Miguel, despacha a zaga da equipe do América. Riquelme, autor do gol da partida, faz o toque 1-2 com Vinícius Souza, vai sobrar com Garcia, ainda Kleberson. Vai trocando passes a equipe do América. Vence o jogo. Olha o Riquelme mais uma vez. Vai conhecendo a sua primeira derrota. A equipe da Francana em casa. Myron tenta fazer a ligação direta. E o Rafinha acaba furando. Afonso. Chega na movimentação. Lucas Pelé. 2 na marcação. Ele prende a bola. Tá valendo tudo. O árbitro não marca a falta, ainda insiste a equipe da Francana com Bruno Henrique. Último toque do jogador do América. Cobra rápido o Myron. Do jeito que dá, para onde aponta o nariz, afasta o perigo. O zagueirão Bruno. Nos últimos minutos da partida, tenta o gol de empate que daria liderança para a Francana. Lucas Oliveira. Na marcação, houve ali a sobrecarga, a falta marcada. Bem para fazer a cobrança, Lucas Oliveira. Vai chuveirar na área a equipe da Francana. É longa distância, rente a linha de lado. Vai tentar uma bola na área do goleiro Gabriel. Breno bateu curto. Bateu baixo, sobra de bola com o Myron, tentou o cruzamento, afasta Carlos Miguel, insiste a Francana em ataque contra a defesa, bola com o Breno mais uma vez, vai tentar o lançamento, foi pressionado, fica sentindo o Breno, o contragolpe do América, vem Ítalo, bola com o Dieguinho, na velocidade, ainda insiste a equipe da Francana com o Bruno Henrique. Pressiona Bruno Henrique, foi seguro. Pede a falta, o árbitro manda seguir, bola sobra com o goleiro Gabriel. Não vai ter pressa nenhuma para fazer a cobrança. Vai jogando com o relógio agora a equipe do América também. Com favor em seu tempo. Com o tempo em seu favor, na verdade, né? 84 minutos no tempo total de jogo. O jogador da Francana, Breno, está caído. Vamos lá os resultados de momento no Campeonato Paulista 4, é a última rodada da competição. Temos aí a última rodada dessa fase inicial. Permanece 1 para São Carlense, 0 Vossen, Osasco Audax 2, Penapolense 2. Atualização, São Carlense faz o segundo agora. São Carlense 2, 0 para a equipe do Vossen, o que complica ainda mais, né? Se a Francana perdeu o jogo, porque o São Carlense abre a vantagem em saldo de gols. São Carlense 2, Vossen 0, Osasco Audax 2, Penapolense 2, Francana 0, América 1, Rio Branco 2, Independente 0, Nacional 0, SCA 1. Taquaritinga 1, Josense 0, 15 Dejaú 1, Barreto 0, União Barbarense 1, 0 para a equipe do Jabaquara. Valeu, América. E o América, com o resultado agora, essa última atualização, vai escapando do rebaixamento. porque a Joseense toma, né? Fica caído o Cleiton, tá parado o jogo. Então a América, nesse momento, tá escapando. 14º colocado. Estão sendo rebaixados Joseense e Independente. Vai valorizando a equipe do América. 2 homens caídos. 1 para a equipe do América, 0 para a equipe da Francana. Vai perdendo o jogo a equipe da Francana, que até então não sabia o que era derrota aqui no Estádio Municipal José Lancha Filho. 7 jogos, 7 vitórias, essa é a primeira derrota da Francana. 86 minutos no tempo total. Em jogo, ainda insiste. Torcedor acredita que era o gol de empate, que daria liderança. Para você ver o dinamismo da competição. Um gol a essa altura de empate volta o América para o rebaixamento e coloca a Francana na liderança. São as emoções do Campeonato Paulista 4. Bola que sobra para a equipe da Francana com o Dieguinho. Vinícius Souza com o Cleberson. Insiste. Bola sobra para a equipe da Francana. Lançamento para a corrida do Rafinha. Vai tentar evitar a saída. Conseguiu evitar Rafinha. Chamou para a perna direita. Tenta fazer o corte. Chega na cobertura e o corte do João Ribeiro. Escanteio para a equipe da Francana na bola parada. Tenta a equipe da Francana. Vem para fazer a cobrança do escanteio a equipe da Francana. Rafinha na bola. Grandalhões da veterana na área. Vem Rafinha, pé na bola, mandou no segundo pau. Olha o gol! Balança a rede, se revê no lance, a cobertura, marca o gol a equipe da Francana. Breno é o nome que balança a rede, empata o jogo. Volta a Francana na liderança. O América volta para a zona de rebaixamento. Aos 80. Olha a equipe do América, insiste. A bola vai direto pela linha de fundo. E agora tudo se inverte, né? Agora quem tem pressa é o América. E quem joga com o tempo em seu favor é a equipe da Francana. Vai ter alteração, 5 minutos de acréscimo, nós teremos aí no jogo, ainda tem jogo. O América vai pro tudo ou nada contra a equipe da Francana. Lucas Oliveira prefere fazer o toque agora já com o jogador que é Lucas Pelé. Lucas Pelé na velocidade, vem a equipe da Francana, tenta o lançamento, chega João Ribeiro para mandar a bola pela linha de lado. Vai ter alteração dupla na equipe do América, tá saindo o Cleberson com a 7 para a entrada do Ellison com a 15. Tá saindo o Juan com a 8 para a entrada do Arthur com a 16. Coloca gás novo no jogo a equipe do América para esses minutos finais. Ainda insiste a Francana. Olha o autor do gol, Breno. Cruzou, buscando o Rafinha. Vai tentar evitar a saída, não consegue. Bola vai direto pela linha de fundo. Vamos a 95. Muda tudo a classificação novamente. A Francana empata, volta à liderança. Vai chegando a 30 pontos. E a equipe do América, olha só, a equipe do América vai tentar o cruzamento na área. Fica sentindo o goleiro Michel. O Arthur chegou por ali, também chegou o Ellison na construção da jogada. E o Michel fica caído agora, o goleirão da Francana. Esse resultado coloca a Francana na liderança, 30 pontos. Quantidade de pontos que não dá para São Carlense chegar, mesmo com a vitória. E a Francana vai chegando à liderança novamente, permanecendo na liderança novamente na competição. E o América, com esse gol, volta para o rebaixamento. Mais uma alteração no América, está saindo o Bruno para a entrada do Alisson, o Wallace com a 13. Vai para o tudo ou nada a equipe do América. Vai ainda Lucas Melo, insiste para a equipe da Francana. Lucas Melo vai tentar fazer o toque para Bruno Henrique. Fez ali a triangulação, tentando o toque 1-2. O Cleiton pressionado, ganha o arremesso lateral, a equipe da Francana. Insiste Breno para Lucas Melo, tocou com Rafinha para tentar fazer a finta, volta com o Lucas Melo, levantou para o Bruno Henrique, ajeitou, voltou para o Bruno Henrique, vai pintar o gol. Já não vale mais nada, estava impedido o ataque da Francana. Tem pressa a equipe do América agora. Precisa da vitória para evitar o rebaixamento. Francana precisa do empate para ficar na liderança. Rafinha no pé de ferro na disputa. Insiste a equipe do América. Arthur na passagem com o Ellison. 2 na marcação. Ele toca mais atrás com o Afonso. Chega para dar o combate à equipe da Francana. No pé de ferro. Insiste a equipe do América. Agora com o Afonso. Mandou na área. Bola continua viva. Vai tirar a equipe da Francana, bola pela linha de fundo, é escanteio para o América. Situações opostas, Francana briga pela liderança, América briga pela permanência, precisa da vitória. Escanteio para a equipe do América, tenta o gol nos últimos minutos da partida. Olha o América, cruzamento na área, quem é que sobe? Subiu a zaga da Francana, o último toque do zagueiro, bola vai pela linha de fundo, ganha um escanteio, agora do outro lado a equipe do América. Apreensão para a equipe da Francana, o torcedor não arreda o pé do Estádio Municipal José Lancha Filho. E o América vem para a cobrança do escanteio, 94, vamos a 95, olha a cobrança, olha o cruzamento, o cabeceio, cata o goleiro. Valoriza Michel, vai tentar a ligação no ataque. Olha só, bola para o Myron, ele o goleiro Gabriel, sai o goleiro, já não valeu mais nada, está impedido. Insiste o América. É pro tudo ou nada, jogo ganhar, emoção no finalzinho. Ainda insiste o América, Vinícius, olha a batida, vai tentar, afasta Lucas Melo do jeito que dá. Bola com o Riquelme, na pressão a equipe africana ainda insiste, vai tentar chegar por ali o Rafinha. Ainda vai sobrar 2 na marcação, Vinícius Souza bateu, vai pintar o gol pra fora! Pra fora no gol, teve a chance do gol, a equipe do América. Respira agora o torcedor da Francana. 1 para a Francana, 1 para a equipe do América. Michel faz a cobrança. Ergue o braço. Termina o jogo. Termina empatado a Francana, termina como líder na fase inicial. E a situação do América realmente, jogadores lamentam, desabam no campo, alguns jogadores, o América rebaixado para a segunda divisão do Campeonato Paulista. Nós temos aí agora que aguardar os resultados, né? Resultados da rodada, jogadores da Francana comemoram o empate, Francana termina como líder, chega a 30 pontos, 15 jogos, 9 vitórias, 3 empates, 3 derrotas, marcou 27, tomou 14, saldo de 13, um aproveitamento de 66,7% a equipe da Francana. Termina na liderança da competição, manteve a invencibilidade no Estádio Municipal José Lancha Filho, com 7 vitórias e um empate em 8 jogos disputados em seus domínios no Estádio Municipal José Lancha Filho. A gente aguarda o encerramento de todos os jogos para passar aí para você, enquanto você vai daqui a pouquinho rever, né, os melhores momentos aí desse segundo tempo. Já finalizado, Osasco Aldaques 2, Penapolense 2, finalizado Rio Branco 2, Independente 0, finalizado SCA Brasil 2, Nacional 0 e finalizado o jogo Francana 1 também para a equipe do América. Alguns jogos ainda em andamento, né? As rodadas vão, os jogos vão sendo encerrados. E a gente vai trazendo todos os detalhes para você que nos acompanha nessa transmissão, enquanto você vai revendo aí os melhores lances. Obrigado pela audiência, obrigado aí pela companhia de todos, aqueles que estiveram, né, aqui junto conosco. A equipe do América acaba rebaixada no Campeonato Paulista, né, para o Campeonato Paulista da segunda divisão em 2025. Você que está acompanhando, a gente vai passando aí também, né? Obrigado, viu, pelas mensagens, né? A gente lamenta, não dá tempo de mandar abraço para todos. A vontade era mandar aquele alô para todos, mas obviamente, né, a quantidade de mensagens muito grande e a gente não consegue chegar aí a mandar todas essas mensagens, né? Mas nesse momento nós temos aí alguns jogos, né? Foi encerrado também mais um jogo, União Barbarense 1, Jabaquara 0. Ainda em andamento. Terminou também agora em São Carlos, né? São Carlense 2, Vossen 0. Taquaritinga 1, Josense 0, jogo em andamento. Barretos empata com 15 de já 1-1. Assim que terminar, a gente já passa para você, que nos dá o privilégio aí da sua audiência e da companhia aqui no canal FPF. Francana termina como líder, né? A gente já falava durante a jornada esportiva que a Francana dependia apenas de si para ser líder nessa fase. Um empate ou a vitória impediriam aí que a Francana fosse alcançada pelos adversários mais próximos, no caso aí a São Carlense, que mesmo com a vitória por 2-0 contra o Vossen, chega a 29 pontos. Agora sim, todos os jogos encerrados, a gente passa para você. Então vamos lá. São Carlense 2, 0 para o Vossen. Osasco Aldax 2, Penapolense 2. Francana 1, América 1. Rio Branco 2, Independente 0. Finalizado também Nacional 0, SCA Brasil 2. Taquaritinga 1, Josense 0. Barretos 1, 15 de Jaú 1. União Barbarense 1, 0 para a equipe do Jabaquara. E desta feita, a classificação, né, ficou desta seguinte forma. Francana, líder, 30 pontos, primeiro lugar. Segundo lugar, São Carlense, 29 pontos. Terceiro lugar, Taquaritinga, 29 pontos. Barretos em quarto, com 27. 15 de Jaú, com 26 pontos. Rio Branco, com 25 pontos. Sétimo lugar, SCA Brasil, com 23 pontos. E União Barbarense, em oitavo, com 22 pontos. Francana, São Carlense, Taquaritinga, Barretos, 15 de Jaú, Rio Branco, SCA Brasil, União Barbarense são os 8 classificados para a próxima fase da competição. Lá embaixo, rebaixados, 15º colocado Independente, 10 pontos, e a equipe do Lanterna, né? A equipe do América fica na Lanterna com 9 pontos. Esses aí, então, portanto, os 8 classificados para a próxima fase. Agora teremos jogos de ida e volta. As definições serão feitas e anunciadas muito em breve. Você acompanha nos canais oficiais da Federação Paulista. E é por isso que eu já deixo aqui o meu abraço e faço questão para você, né, acompanhar as redes sociais aí da Federação Paulista, no site também do Futebol Paulista. As definições de quem serão os adversários, datas e próximos jogos, agora jogos de ida e volta. Lembrando que quem teve a melhor campanha tem sempre aí a vantagem de decidir em seus domínios. A Francana terminou como líder, vai ter a vantagem de decidir em casa nas quartas de final, na próxima fase da competição. Eu, Samuel Cintra, agradeço muito, imensamente, toda a gratidão pela companhia de vocês aí durante esses 8 jogos que aqui nós fizemos no Estádio Municipal José Lancha Filho, empunhando aí os microfones do Futebol Paulista. Gratidão pelas mensagens de apoio, gratidão pelas críticas, elas nos ajudam sempre a crescer, melhorar e aperfeiçoar. Estaremos aqui logo no próximo jogo da equipe da Francana, já com as devidas definições de datas e horários e, é claro, na emoção do Campeonato Paulista 4 Sicredi 2024. Um abraço, valeu pessoal, até a próxima, bom final de semana. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol, esse jogo vai terminar 1 a 0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuche. Arriscou-se a nananá. Deu um pitacoso. Meteu a grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Autoriza o árbitro bater, bateu! Pega o goleiro, rebote e o gol! Chute o golaço!